Oi, não. Bom dia, galera. Galera. Bom dia, galera. That's wrong. Again. Again. Galera. Galera. Yeah, that's good. Bye. Bom dia, galera. Bom dia. Esse é o nosso primeiro vídeo em português, então calma, brasileiros. Sim, peguem leve, tenham paciência. Por favor. Então, conta o que, que a gente vai fazer hoje. A gente vai no... Não, a gente vamos. Não, nós, a gente vai. Isso, a gente vai, ou nós vamos, aonde? No loja de plantas, horticultura? Na floricultura. Que bonitinho. Então, nós vamos... Bom, quem acompanha a gente no Instagram sabe que o Adam é obcecado por plantas. E você também. É, eu também gosto, mas não tanto quanto você. E hoje a gente vai numa floricultura e vai mostrar um pouquinho como que... Quanto tempo que ele demora para escolher uma planta? Então, vamos! Quero ver o sol nascer. Você matou a outra planta? Não, você. Você, quando eu viajei, você matei. Ela estava viva quando você voltou. Não sei. Esse lugar, você é um pedaço em mim. Por causa de você. Matou minha planta, surgiu um fungo. A gente precisa escolher mais dois. Ah, sim, eu coloquei um fungo lá na sua planta. Ah, filho da puta. Lembra aquele tempo, amor, onde a gente se encontrou? Foi ali que começou minha felicidade. Lembra aquele beijo, amor? Você vai encantar uma planta que é mais bonito que a minha. Claro que eu vou. Claro, não. Eu sempre escolho as melhores. Ah, não. Eu sempre escolho. Vamos, vamos encantar. Você escolhe as feias. Oh, feias, não. Sim. Viver em teus braços pra sempre. Pra sempre. Ei, quem que vai achar a melhor planta? Eu vou escolher a mais planta, mais bonito. Não, não vai. É. Sua vai ser feia. Feia não. Feia, filha. Oh my God. Foi assim que começou. Eu escolhi. E você? Eu escolhi. É? Já. Escolhi? Escolhi. Eu escolhi. Eu também escolhi. E em sua? Adivinha qual? Qual a sua feia planta? Planta feia. Tenta adivinhar. Quê? Tenta adivinhar. Vinha? Adivinhar. What's that? Guess. Well, eu acho que aqui. Annoying. Yes. É mais feio. Não. Vamos tá ver bom. A sua. Ei, qual que é a sua? Como falar? Guess. Adivinha. Adivinha. Tá aqui? Nessa loja? Sim. É mais bonita. Mais bonita? Aqui. Eu acho que é vai mais ser linda, mais linda. A minha é muito melhor. Não. Sim. Vai ser essa. Uh-huh. É?
Eu prefiro a minha. Não. Minha, a minha é melhor. Minha é meio. Muito melhor. E por que que você escolheu essa planta? Por quê? É. Porque eu... Você deu de... Eu ganhei? Não. Você deu. Eu deu. Deu? Deu de presente pra eu quem? Eu deu de um presente pra minha mãe. Ah. Por dia de mãe. Ah, dia das mães. Quando eu era criança. Quando eu estava criança. Você falou que tem uma foto. Eu tenho. Eu quero ver. Mas a minha planta ainda é mais bonita. Não, não, não. Eu tenho memória. A história é bonitinha, mas a minha planta é mais bonita do que a sua. Não fala isso. Só escolheu duas até agora. Três. Tá demorando. Pronto. Pronto. Escolheu? Anda aí pelo mundo. Bora. Adam, o que, que você tá fazendo? Vamos cobrir as regras. Quebrar as regras? Eu gosto da planta muito. A gente ia comprar só duas. Pode ser. A gente ia comprar duas plantas e você tá comprando mais uma. Por favor. Mais uma. Você já tem trevo de quatro folhas. É, mas eu gosto muito dessa planta. Meu Deus, ele é uma criança. É igual criança. Por favor. Tá bom. Pega. Vamos. Felicidade. Parece criança em parque de diversão. Olha lá. Tá feliz? É. Feliz? É, porque eu escolhi a planta mais bonita do sul. Parece que você tá na Disney. Disney? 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 Yeah, are you in Disney? Because you're so happy. Você tá tão porque feliz. Eu comprou um planta. Ah. Sei que você não gosta nada da história de vai e vem. Tudo bem, a gente fica mais em casa. De noite você sonha com a vida que você quase tem. Meu bem, quase já é muito bom. And the trash. Amor, eu estou pensando nessa planta por uma semana, porque eu apaixonei. Se apaixonou por ela? Sim, mas eu vi preço é 76. R$75 R$75 É, mas eu esqueci. Não, é muito caro. Não vai levar? Não, não é muito caro. Eu quero uma planta mais barata. E até aqui. Olha o lugar dessa planta. Olha, olha. Onde que você vai colocar isso? Nossa. Olha o tamanho dela. Oh my God. Vai ficar do seu lado da cama. Escolhe planta okay. Igual mulher escolhe roupa. 5 horas. Não, eu preciso pensar é a planta perfeito. Ah, sei. Mas não sei. Tá difícil? É grande.
quer colocar. Sim, ele tá querendo colocar uma hortênsia dentro do apartamento. Tem base isso. E aí? Eu achei uma. Finalmente, 2 horas depois, é ele achou uma. Olha. Ele achou uma que não custa R$75. É perfeito. Vai crescer? Nós temos. É. Ana. Ok. Qual que é o nome da sua planta? Deplanemia. Fala de novo. Deplanemia. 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 Is that right? Diplanemia. Huh? Diplanemia. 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 Então, galera, esse é o tipo de coisa que a gente costuma fazer quando a gente não vai em cachoeira e quando a gente não tá fazendo trilha. A gente gosta dessas coisas simples também. E muito obrigado assistindo esse vídeo no YouTube e até a próxima. Até o próximo vídeo. Valeu, galera. Boa semana. Boa semana, galera. Beijo. Beijo. Thank you.